Aqui na frente, pode tomar 0-1. Já com arma e punho aí, tá com os caras meio loucos. Aguardar, a carteira já tá miando já. Até a perseguição com cautela. Foi comprar uma coisa. Tá fumaçando já, copão. Mais um pouco o carro dele já era. Parou. Mão na cabeça, mão na cabeça. Só teve? Só teve, teve. Pô, copo, uma batida, falta o outro. Tá, o gemei, o gemei. Beleza, vamos lá. Acertei bastante tiro, pelo menos não é a primeira vez. Mexer com a rota, vai. Sei qual... Ah, ele viu meu colete ali, ó. Agora que eu.